E estamos aqui ao pé deste objeto, o que é? Muro de Berlim, levantado em 1961, sendo tal e derrubado nos 29. Isto é um fragmento do Muro de Berlim. Estão a ver? Temos aqui, vejam a altura, olha para a altura como é que faz o bloco. Kevin, tem alguma coisa a dizer sobre o muro? Foi destruído em 1989. Pois, 1989? Muito bem, também está aí a dizer mais alguma coisa? Para dizer sobre aqui este muro de Berlim? Não. Está aqui mesmo, aqui ao lado do Santuário de Fátima, estamos a ver ali. Temos ali. E a parte do piscino. Trouxeram? Ai, a Rosília! Acha piada! Ai, santa! Ai, meu Deus! Está abismada! Não me estou a ver, fica aqui o fragmento do Muro de Berlim e temos aqui o santuário deste lado. Como estão ali a ver, ali a parte da queima das velas, fazem promessas, ali a passadeira, vão fazer os expedientes, promessas, e a igreja ali ao fundo. Estão a ver?